Zé Pilintra, a travessia do malandro. O filho da terra queimada. O sol rachava o chão seco do sertão pernambucano quando Maria das Dores deu à luz seu único filho, embaixo de uma árvore retorcida, entre urros de dor e rezas sussurradas. Era 3 de janeiro de 1871. O menino nasceu quieto, olhos arregalados, como se já soubesse de tudo. Maria, viúva de marido vivo, deu-lhe o nome de José de Almeida, em homenagem ao avô, que, segundo dizia a lenda da família, conversava com anjos e bebia com demônios. Desde pequeno, José demonstrava um tipo de sabedoria que assustava os adultos. Com 5 anos, já recitava partes do catecismo sem nunca ter aprendido a ler. Com 7, adivinhava os pensamentos das pessoas com precisão desconcertante. A mãe, aflita, levava-o à igreja todo domingo e o fazia dormir com fitas benzidas enroladas no pulso. Mas nem as fitas nem as preces conseguiam conter o que crescia dentro do menino. Era como se o mundo espiritual lhe falasse desde sempre. E ele, em silêncio, escutava tudo. Na vila em que viviam, diziam que José era filho de cruz aberta, expressão antiga que significava alguém nascido com um destino traçado entre 2 mundos, o dos vivos e o dos que já partiram. E como todo destino cruzado, o de José era pesado. Quando completou 10 anos, a seca matou o gado, as plantações, os animais, e levou a mãe. Ela definhou entre tosses e gemidos, e José a enterrou com as próprias mãos, cavando a terra dura com uma enxada cega e os olhos secos. Não derramou uma lágrima. Apenas olhou para o céu cinzento e disse: "Agora sou só eu." Com um lenço vermelho amarrado no pescoço e um crucifixo de metal no bolso, partiu a pé para o litoral. Disse que iria encontrar a cidade grande, onde a vida era feita de luz, música e promessa. A travessia da infância terminava ali. Começava então a longa estrada da malandragem. O rio de sangue e seda. O ano era 1884, quando José de Almeida, aos 13 anos, pisou pela primeira vez nas ruas movimentadas do Rio de Janeiro. Sujo, magro e com os olhos ainda queimando de sol sertanejo, entrou na cidade como quem invade um templo, com respeito, medo e uma vontade imensa de sobreviver. A capital imperial era um bicho de 1000 bocas. Os bondes cortavam os trilhos com o grito de metal. Os vendedores ambulantes berravam os preços, e o cheiro de maresia se misturava ao suor e ao lixo dos cortiços. José não conhecia ninguém, e o pouco que tinha, um crucifixo, um rosário e uma trouxa de pano com pão seco, foi roubado na primeira noite. Dormiu debaixo de uma escada de pedra, no bairro da Saúde. Acordou com ratos passando pelos pés e o corpo tremendo, mas não chorou. Em vez disso, passou os dias seguintes observando as prostitutas da Lapa, os vadios da Rua do Ouvidor, os capoeiristas das rodas escondidas nos becos. Aprendeu rápido que ali, quem vacila não dura, e José não vacilava. O início da malandragem. Foi um velho conhecido como Seu Bastião, ex-escravo e malandro reformado, quem ensinou a José as primeiras regras da rua. 1. Nunca confiar em quem sorri demais. 2. Nunca cruzar braço em roda de jogo. 3. E sempre andar limpo, porque respeito começa pelo sapato. Seu Bastião gostou do garoto, chamou-o de Zé, e assim ficou. Zé começou vendendo jornais. Depois, carregava malas na estação da Central. À noite, varria o chão de um cabaré por comida. Vez ou outra, dormia com fome, mas sempre de olhos abertos. E quando a oportunidade chegou, ele agarrou com as 2 mãos. Foi numa noite de chuva, quando um jogador de cartas desmaiou no meio de uma rodada. Faltava alguém para continuar a mão. Zé se ofereceu. Sentou, baralhou as cartas com firmeza e ganhou. Ganhou de novo. E de novo. Não trapaceava. Jogava com uma intuição de outro mundo. Os presentes ficaram tão impressionados que, dali em diante, o menino virou figura fixa das madrugadas da Lapa. Logo,
Zé estava sempre vestido, calça de linho, sapato engraxado, camisa vermelha aberta no peito e um chapéu branco herdado de um malandro que morreu devendo. O apelido veio numa noite qualquer, entre um copo de cachaça e uma gargalhada alta. "Não é esse moleque pilintra por aí, igual alma penada e ninguém pega?" "É o Zé Pilintra", gritou o outro, e pegou. Entre dois mundos, mas por trás do sorriso fácil, Zé carregava algo que ninguém via. Às vezes, sumia por dias. Dizia que ia conversar com os mortos. Outros juravam que o viam falando sozinho na beira do mar, como se discutisse com alguém invisível. Era protegido por benzedeiras, temido por feiticeiros e respeitado até pelos marginais mais duros. Carregava no peito um patuá de prata, que nunca tirava, nem para dormir. Diziam que era encantado, que guardava um segredo capaz de matar ou salvar. Zé Pilintra, já aos 17 anos, era mais que um malandro. Era uma presença, um espírito vivo num corpo que desafiava o destino. E mesmo os que não acreditavam em nada, quando cruzavam com ele na rua, desviavam o olhar, porque sabiam, aquele não era só mais um. Aquele tinha cruzado o sertão, a dor, e agora caminhava entre os vivos e os espíritos, o dono da noite. A Lapa, no final do século XIX, era mais que um bairro. Era um palco onde a vida dançava entre a luz das lamparinas e a escuridão dos becos. Havia música, pecado, promessa e violência, tudo em doses iguais. E no centro desse mundo girava ele, Zé Pilintra, já conhecido em cada boteco, terreiro e casa de jogo entre o Morro da Conceição e os Arcos. Aos 22 anos, Zé era mais lenda do que homem. Vestia-se sempre impecável, terno branco, camisa encarnada, sapatos brilhando como espelhos e um lenço no bolso com cheiro de alfazema. Falava baixo, andava lento e fazia até o mais valente pensar 2 vezes antes de encará-lo. Não era só um malandro, era um senhor da noite, guardião dos esquecidos. Zé não roubava dos fracos, nem jogava com fome. Protegia a mulher grávida, dava esmola à criança e se ajoelhava diante de velhos que pediam bênção. Era um código silencioso, escrito com o próprio sangue. Ele batia em polícia corrupta com as mesmas mãos que abençoavam um doente. E quando um bicheiro tentou abusar de uma moça numa noite de samba, Zé o enfrentou com uma navalha em cada mão e venceu sem derramar uma gota de sangue. "Daqui ninguém toca em inocente", foi o que ele disse antes de desaparecer na sombra do beco. Desde então, sua fama se espalhou. Havia quem o visse em 2 lugares ao mesmo tempo. Outros juravam que ele flutuava ao andar. A verdade é que Zé Pilintra estava se tornando mais que um homem. Estava virando mito, o beijo e a faca. Mas toda luz chama trevas, e o brilho de Zé atraiu olhares perigosos. Na noite em que conheceu Dalva, filha de um fazendeiro rico que fugira de casa para viver da música, algo mudou. Ela cantava como uma sereia e tinha olhos de tempestade. Entre um samba e outro, apaixonaram-se. Ele a tratava como rainha. Ela o chamava de "meu santo de calçada". Mas Dalva era promessa demais para um homem que já carregava as marcas do destino. E Zé sabia que aquilo não duraria. Dizia: "A morte me segue, Dalvinha, e quem me ama sente o frio dela no pescoço". Mesmo assim, dançavam todas as noites, como se o mundo fosse acabar, e talvez estivesse mesmo acabando para ele. Anda aí, se tonta. A primeira visita da morte. Numa sexta-feira de lua cheia, Zé foi chamado por uma mãe de santo da glória. Chegando lá, encontrou a mulher em transe, olhos revirados, corpo tremendo. A entidade que a cavalgava falou com uma voz que vinha do fundo do tempo. "Teu caminho é de cruz, malandro. Você nasceu entre véus, vai morrer entre eles." Zé apenas sorriu e acendeu um charuto. "Eu já sei, só não sei quando." Naquela noite, ele não voltou para casa. Ficou andando entre os becos, como quem se despede das paredes e das esquinas. Tocava nos postes, nos muros, nas pedras da calçada. Estava selando laços com o mundo, preparando-se para deixá-lo.
Porque quando a morte espreita um homem como Zé, ela não vem de uma vez, ela avisa, ela dança com ele antes de levá-lo. A Última Noite, de José de Almeida. Na Lapa, naquela noite de 1918, o ar parecia mais denso. A cidade, cansada da guerra e da febre espanhola, suava medo e silêncio. Os bondes rangiam baixos. As janelas estavam fechadas, como se o próprio Rio de Janeiro prendesse a respiração. José de Almeida, o Zé Pilintra, sabia. O tempo dele tinha chegado. Acordou cedo, passou brilhantina no cabelo, engraxou os sapatos com paciência de alfaiate e escolheu a roupa com precisão ritual. Terno branco, camisa vermelha, lenço de cetim, chapéu de aba larga, cravejado com uma pena negra escondida. Parecia mais um príncipe do submundo do que um homem qualquer. Antes de sair, acendeu uma vela diante do espelho e fez algo que ninguém jamais o vira fazer. Chorou, silenciosamente. Apenas uma lágrima. Obrigado, mãe. Tô indo. O último gole. Desceu a Lapa com passos lentos. Cada esquina parecia saudá-lo. As mulheres acenavam das janelas, os malandros respeitavam com um gesto de cabeça. Nos bares, os donos ofereciam copos sem cobrar. Zé recusava todos, até chegar ao último boteco da rua Joaquim Silva, onde pediu 3 doses de cachaça e um prato de feijão com farinha. Hoje eu pago, disse, colocando uma moeda de prata sobre o balcão. Tomou a primeira dose de uma vez, a segunda devagar. A terceira olhou para o alto antes de beber. Dalva não apareceu naquela noite. Dizem que ela pressentiu, outros dizem que foi poupada. A esquina e a traição. Na rua, à meia luz, 4 homens o esperavam. Traíra alguém importante, ou apenas vivera demais. Os detalhes se perderam com o tempo, como tudo que cerca os escolhidos. Zé não correu. Sorriu. Tirou o chapéu, limpou a aba com a manga do paletó e disse: "Vai ser agora, é?" Um dos homens hesitou. Outro tirou a faca. O terceiro fez o sinal da cruz. O quarto foi quem o atacou primeiro, pelas costas. Covardia pura. Zé cambaleou, virou-se, encarou o facínora com desprezo. Levou outras 6 facadas. Caiu de joelhos, sangrando, mas com os olhos em fogo. Antes do último golpe, riu. "Vocês pensam que me matam? Eu vou ficar aqui para sempre." Caiu de braços abertos, com o chapéu ainda preso na cabeça. O sangue escorria pelas pedras da calçada, misturando-se com a chuva fina que começava a cair. A morte não leva malandro. O enterro foi silencioso, mas cheio. Crianças de rua, prostitutas, velhos pais de santo, ciganas, bêbados e até juízes foram dar o último adeus. O corpo de Zé parecia sorrir no caixão, como se zombasse da morte. Mas ninguém viu quando, na madrugada seguinte, no cemitério, uma vela se acendeu sozinha sobre a lápide. Nem quando uma gargalhada suave ecoou entre os túmulos. Nem quando o lenço vermelho, dobrado no peito do morto, desapareceu. O retorno, a primeira manifestação espiritual de Zé Pilintra, ocorreu poucas semanas depois, num terreiro humilde de Madureira. Uma mãe de santo desmaiou em transe e começou a falar com voz rouca, grave, pausada. Sou eu, o que andava na rua, que bebia com os vivos e sonhava com os mortos. Agora caminho entre os dois. Não morri. Me libertaram. Zé Pilintra, o malandro, havia cruzado o umbral, mas em vez de se perder no limbo, fez morada entre mundos. Virou entidade, guia, espírito de luz com corpo de malandro e alma de justiça. Onde ele chega onde for chamado, onde houver fé, respeito e um copo de cachaça. Anda em terreiros, bares, hospitais, vielas. Ajuda os que sofrem, julga os que traem, protege os que lutam. Porque José de Almeida morreu sim, mas Zé Pilintra jamais. Gostou do nosso vídeo? Não esqueça de nos seguir, curtir e comentar nosso vídeo. Obrigado!